As I Am do Dream Theater, e eu vou te mostrar o que ele usa naquele trecho do solo de bateria. Ele usa o single em semicolcheia quando ele faz isso aqui, ó. Mas ele acentua a cada três notas. Ele faz as outras notas baixas e acentua a cada três notas. A próxima coisa que ele faz é usar um rudimento que chama hurta. E aí ele continua aplicando em singles aqui nos pratos. Ele continua usando singles também, fazendo. E aí ele faz uma virada que é muito comum dele fazer, basicamente quatro notas na caixa e duas nos tons. E aí ele faz uma sequência com single de novo, né? E aí ele usa um rudimento logo em seguida, que é o single stroke 7, ou você pode pensar só em sextina. Então ele faz. Então essa é a sequência.